A gente sabe que para desenvolver um projeto como esse, tem toda uma pré-produção, uma pesquisa, né? E deve ser muito legal você pesquisar, ler nos livros e você ir para a realidade, né? Como é que é esse processo está? A gente escolheu alguns livros para estudar. Um dos principais foi a História do Adventismo, é um livro publicado em 1975, um livro antigo já. E a gente se debruçou sobre esse livro, mais um livro do autor George Knight, muito conhecido. Mas aí, faltando alguns dias para a viagem, nós conversamos com o pastor Alberto Tim, que apareceu algumas vezes ali nesse making off. E o pastor Tim falou, olha, vocês têm que ler mais uns três ali. A gente viajou lendo mais uns três ou quatro livros, alguns livros que só tinham lá nos Estados Unidos, sobre os lugares históricos da igreja. E a gente fez toda essa pesquisa e quando a gente chegou nos lugares, como elas falaram, a gente já tinha alguma ideia, mas é quando a gente chegava mesmo que a aula de história começava, porque a gente tinha contato com os lugares especiais por onde a gente passou, por exemplo. A gente teve a oportunidade de dormir na casa de Guilherme Miller, uma casa de 1700 e alguma coisa. A gente teve a oportunidade de passar uma noite lá e viver uma parte da experiência daquilo que aconteceu ali naquele lugar especial. Uhum. Saber que foi real, sabe? Dá uma sensaçãozinha assim de tipo, aconteceu aqui, uhum, né? Foi real e aconteceu aqui. Agora vocês tiveram a oportunidade também de cobrir o Concílio Mundial que marcou 150 anos da Igreja Adventista, né? Que tem, assim, maior parte da nossa liderança mundial, né, da Igreja Adventista. Existem muitos jovens ainda na liderança, como foi no passado? Por exemplo, Guilherme Miller. Guilherme Miller não era tão jovem, nem José Bates, um dos principais fundadores, mas Ellen White e Tiago White eram bem jovens. Uhum. Além disso, outros jovens... Guilherme tinha quantos anos, Stout? Ele já tinha 40 quando ele começou 40? A pregar. É, já não mas era tão jovem. Porque ele foi combatente de guerra e tal. Uhum. Ele foi do movimento Millerita e depois do movimento Millerita ele faleceu... 4 anos depois do grande desapontamento. Mas Ellen White, que tinha 13 anos quando ela ouviu, uhum, falar da volta de Jesus, esperou a volta de Jesus, ela, quando ela tinha 17 anos, Lu, ela teve a primeira visão. Uhum. E dali pra frente, ela era uma menina. Uhum. O próprio Andrews também, que foi um dos primeiros, né, nesse movimento da igreja aí, também com 16 anos, ele já se dedicou, assim, a essa missão. O Ryan Smith também, um camarada extraordinário, foi o primeiro secretário geral da igreja com 31 anos. Eram jovens que faziam parte da liderança da igreja, desse movimento, junto com a experiência daqueles mais experientes também. Hoje a gente, nós éramos jovens lá, né? Nós éramos os jovens lá. E eu acho que aí fica uma mensagem de que o jovem precisa se envolver mais como aqueles jovens se envolviam, como aqueles jovens participavam, o interesse que eles tinham. Eu fiz uma das perguntas, uma das entrevistas que a gente fez com o ex-presidente da igreja, o pastor Ian Paulson. Eu perguntei, pastor, a igreja é menos interessada nos jovens ou os jovens são menos interessados na igreja? Ele falou, isso é uma questão de dois lados, né? As duas coisas acontecem. Então, o jovem precisa voltar ao passado e saber qual era a dedicação que aqueles jovens tinham, uhum, e quais eram os ideais, e qual era a missão, quais eram os sonhos que eles tinham. E se envolver, se empenhar e realizar uma história como aqueles jovens realizaram. Tá, ok, então. E os nossos internautas aí, estão participando? Tem muita gente perguntando. Manda um abraço aí pro pessoal. Mandar um abraço para todo mundo que tá participando com a gente no Twitter. A gente vai ver agora um VT que é a respeito de como foi a viagem, um pouquinho do resumo de como foi a viagem. A gente já volta e eu tenho algumas perguntas aqui, coisa rapidinha a respeito da viagem que a gente fez também do pessoal do Twitter. Isso, e a gente essa série já foi exibida na última sexta-feira pelo Revista Novo Tempo. Nessa sexta também teremos mais duas reportagens. As próximas três sextas-feiras no Revista Novo Tempo, nos três programas, nós teremos mais algumas partes dessa história que nós estamos contando sobre o movimento adventista que há 150 anos, a não ser que Jesus vai voltar. Se você perdeu essa sexta, não pode perder as próximas. E olha só para você sentir o gostinho aí de como essa série tá muito legal. Roda aí. Caminhava sobre a ponte que existia exatamente neste lugar, que Bates compartilhou a grande nova que mudaria para sempre não apenas a sua vida. Só quem passou pelo desapontamento que pode ter uma ideia do que ele significou. Em certo sentido, a Igreja Adventista do Sétimo Dia nascia aqui, quando aquele fazendeiro contemplou a Cristo. Pessoas boas e ruins existiam no passado e pessoas boas e ruins existem hoje. Os lugares, as pessoas e os ideais de um movimento que há 150 anos anuncia que Jesus vai voltar. Não se trata de nós mesmos, se trata de ti e do nosso Senhor e Salvador que logo vem.
E é no nome dele que oramos. Amém. A partir de 3 de maio, aqui, no Revista Novo Tempo. Muito bom, foi um prazer participar com vocês dessa série, mas tem muita gente curiosa também aqui perguntando a respeito de qual foi a nossa maior dificuldade. Pelo menos 3 pessoas aqui perguntando sobre isso. Vou começar pela minha parte. Foi você, pra eles mim... não dormiam, gente. Para mim foi o frio. É, para o garoto de Altamira que nunca viu neve e nunca passou tanto frio desse jeito na vida, a gente pegou 0 graus com sensação térmica de pelo menos -5 e neve também. Para mim, essa foi a maior dificuldade. Eu acho que a gente pode ir mostrando algumas fotos enquanto vocês respondem essa pergunta. Eu vou aproveitar e contar uma curiosidade sobre esse negócio do frio. A gente tem uma foto, não sei se a gente tem a foto aqui, mas a gente tirou uma foto na beira de um lago congelado. E aí, uma das curiosidades da história da igreja é que José Bates, um dos pioneiros, fez um batismo de 7 pessoas num lago congelado. Olha aí, ó. Menos 30 graus. Olha aí, tá bem frio. Eu dormi. Esse foi o quarto do hotel durante uma noite. Aí, olha só, olha o microfone da Novo Tempo, gente. Então, continua a sua história aí. Continua a história, pode continuar. O batismo que foi realizado com uma temperatura de menos 30 graus, 7 pessoas. Nossa. Ele batizou com 65 anos, 7 pessoas num lago. Ó, Larissa tá ali, se... Dormiu no meio do caminho da... Gente, é o seguinte, foi uma viagem muito longa, a gente cruzou muitos lugares e precisava dar um descansinho. Eu sou uma pessoa que precisa do sono e eles me... É nesse lago congelado, esse é o lago que... Exatamente. Foi uma emoção muito grande pro garoto de Altamira, perdido, né? A gente tava perdido no caso, a gente parou no GPS, mandou a gente cruzar o lago congelado. Não tinha o que fazer essa, ainda. Essa cozinha atual da casa que foi de Guilherme Miller, como eu falei, uma casa construída em 1700 e alguma coisa. Essa é a cozinha atual no piso de cima, onde eles receberam a gente. Tá ali Dânia, Moira e Larissa rindo um pouco ali à noite. Isso já é tarde da noite, porque a gente gravou até bem tarde naquela noite. Isso é bem tarde da noite. Já. Isso era mais ou menos às 11 da noite. Ali também as 3 estão... Passando texto. Escrevendo, passando texto na primeira igreja que guardou o sábado. A primeira igreja adventista guardou o sábado aberto até hoje. Uhum. Também é uma igreja em Washington, New Hampshire. E aí eu e o Thiago gravamos um Cherry material Blossom. Pro nosso telejornal NT Vale, lá em Washington, D.C. Agora essa série, Stout, ela vai ser veiculada na Novo Tempo, na Nuevo Tempo e na ANN, que é a sigla... Adventist News Network, é a rede de notícias adventistas mundial. Ontem ainda a gente recebeu um contato da União Portuguesa, querendo também divulgar esse material. Existe uma possibilidade de veicular uma parte desse material também no Hope Channel, que é a Novo Tempo nos Estados Unidos, a Novo Tempo na América. E existe uma possibilidade de a gente veicular esse material lá também. E muita gente em português, inglês e espanhol vai receber esse conteúdo. Que ótimo. Agora, Larissa, qual a importância do jovem conhecer com propriedade a história da Igreja Adventista? Olha, Lu, é aquela velha história, né? De que se a gente não sabe de onde a gente vem, a gente não consegue entender quem a gente é no momento e muito menos saber para onde a gente vai. A história, eu mesma não conhecia muita coisa da história. A gente conhece algumas peças-chave, alguns nomes que a gente cresce, eu cresci nessa igreja, então a gente vai aprendendo. Mas revisitar a história, além de dar um senso de identidade, um sentido de identidade, é daqui que eu venho, é isso aqui que eu acredito. Ou mesmo você se confrontar e perguntar, eu realmente acredito nisso? Porque eu tô carregando esse legado, então eu preciso me decidir. Ou eu realmente acredito e sigo nessa mesma energia que eles tinham no passado. E olha, que eles sofreram e lutaram e oraram e se dedicaram e estudaram muito a Bíblia. Ou eu tenho esse mesmo compromisso, ou então é melhor eu pensar de novo no que eu tô fazendo. Foi muito forte pra mim. Foi muito forte chegar... Por exemplo, no cemitério de Guilherme Miller, e saber que aquele homem ele se levantou contra uma nação inteira que pregava paz e prosperidade, e ele tinha uma mensagem completamente contrária. E essa é a identidade do Adventista do Sétimo Dia, sabe? É um senso de missão muito forte, né? É um senso de missão muito forte. Então, assim, você precisa olhar para a história para saber quem você é. Eu só quero fazer um complemento rapidinho a respeito desse tema, porque de repente um jovem que está assistindo a gente, que é de outra denominação, não que você precisa conhecer a história da Igreja Adventista, você precisa conhecer a história da sua igreja, saber de onde que ela veio, onde que ela se originou, o que ela é fundamentada, o que ela faz hoje e para onde ela deseja chegar, onde ela quer chegar um dia. É importante você conhecer a história também daquilo que você acredita. Né? Assim como é importante também um jovem adventista conhecer a história de outras igrejas também. Agora, a gente falou sobre missão e a gente vê que tão jovens, né? Ellen White com 16 anos, Tiago White também tão jovem, eles tinham esse senso de missão, né? E esse senso de missão é que fortalece a fé, né? Não deixa a fé morrer, né? Esse estado. A gente está
o motivo desse material que a gente produziu e até por isso a gente está aqui hoje é falar da organização da igreja. Por que a igreja foi organizada? Que é justamente para poder cumprir a missão, que é a missão que Jesus confiou de pregar o evangelho a todo mundo e anunciar que o tempo do fim e que Jesus vai voltar em breve. Então, é nós como cristãos, nós temos essa missão confiada por Jesus Cristo e nós temos que levar avante essa missão. E ao revisitar a história, a gente fortaleceu isso pra gente mesmo. A gente quer compartilhar isso com outros jovens também, que compreendam qual é a missão que Jesus nos confiou e que levem avante isso, assim como os discípulos fizeram, assim como ao longo da história sempre as pessoas mantiveram essa mensagem de esperança da breve volta de Jesus, e assim como os pioneiros da Igreja Adventista fizeram, assim como outros cristãos também ao longo de todo o tempo, e nós jovens hoje podemos continuar essa missão também. Tá ok, então. Chapolin, tem mais perguntas aí dos nossos internautas? Olha, muita gente querendo conhecer um pouco mais dessa história também, dizendo que é fantástico, tá um trabalho muito bacana, que é super legal também a gente conhecer um pouco mais da nossa história. O pessoal gostando do novo horário do programa Conexão Jovem, dizendo que tá muito bom, a TV vai ficar melhor agora, Conexão Jovem todos os dias. E o pessoal pedindo para a gente mandar um abraço. O Bruno Daniel, ele faz o seguinte: manda um abraço para mim, Chapa e Luciano. Um abraço para você, Bruno Daniel. E um abraço para todo mundo que está ligado e conectado com a gente pelo Twitter. Tá ok, então. Nosso programa está chegando ao final. Passa rápido, viu, Stout? Falar Thaís. Aproveitar para dar um abraço para a Thaís, que é a esposa do Stout. Agora, Larissa, conta para a gente. As próximas sextas-feiras tem continuação aí da série... Essa semana, inclusive, nós vamos falar sobre a missão. Qual é a missão da Igreja Adventista, como ela funciona, a Conexão Jovem fala tanto sobre missionários, né? Como que a Igreja Adventista vê essa questão do missionário, para que serve, para onde vão os missionários, como são sustentados. Depois nós vamos falar sobre a organização de fato, porque é uma instituição que dura 150 anos. Não é fácil chegar aos 150 anos. O que fez essa organização durar esse tempo todo e a olhar para 150 anos de um povo que esperava Jesus voltar em poucos dias. O que a gente tem que pensar nesse momento? O que é a igreja hoje? E qual que é o nosso legado? Qual que é o nosso papel nesse exatamente, contexto? Sabendo que Jesus está voltando. E hoje, Lu, você... Eu, o Chapolin, o Stout, a Débora que está aqui, o pessoal que está atrás das câmeras, todos nós somos essa voz que anuncia que Jesus está voltando. E ou a gente acredita nisso de verdade, ou a gente não tem moral para falar. E essa é a mensagem do Conexão Jovem de hoje. Muito obrigada por sua participação. Stout, muito obrigada, viu? O jornalismo da Novo Tempo é um parceiro aqui da TV Novo Tempo, sempre colaborando. Nós somos a Conexão Verão, né? De vez em quando ele empresta a Ana Lima para estar aqui. Pois é, a Larissa também no Conexão Verão. E a gente Verão. Agradece o empréstimo do Chapolin essas duas semanas que ele teve. Foi fundamental. Com certeza. Se não, ia ser só som. O Aline tá dizendo tchau, gente. Tá bom, acabou o tempo. Amanhã a gente tá de volta, Chapolin. Não é mais quinta-feira. Agora precisa falar semana que vem. Amanhã às 19h30, hein? 19h30 a gente tá de volta. Não atrasa, não. Tô aqui. Tchau, gente. Até amanhã.